Bom dia, pessoal. Sejam todos bem-vindos aí. Hoje, 16 de março de 2022, o nosso tema de hoje, que assim é perfis comportamentais de empreendedores e inovadores segundo o Enneagrama. A nossa convidada de hoje é a doutora Loiva Grazel Repatti. Ela que é bacharel em odontologia, pós em implantologia, periodontia e ortodontia. É CEO da Clínicas Oral Clean, Rondon e Mercedes, analista comportamental, consteladora sistêmica em ênfase em empresas e corporações, fundadora do Método 19, Método 19 Consciência e Desenvolvimento e Master Trainer em Enneagrama das Personalidades e Formação em PNL. Bom, Loiva, muito obrigado aí por compartilhar esse conhecimento aí, tá? Tenha uma boa apresentação assim, tá contigo aí o comando da reunião, certo? Legal, obrigada, Nilmar. Bom dia a todos. Obrigada pelo convite, tá, Nilmar, por poder estar falando um pouquinho sobre essa ferramenta que eu me apaixonei, que a gente chama de Enneagrama. E daqui a pouquinho vocês vão entender o porquê e qual a origem deste símbolo que vocês estão vendo aqui atrás, que é o símbolo do Enneagrama. Como o Nilmar falou, eu sou formada em odontologia. Eu trabalho há 20 anos, com essa área. Tenho as três especialidades e nunca pensei em trabalhar com Enneagrama, com cursos. Foi uma coisa que aconteceu, por eu ter dificuldades de entender os tipos de personalidades dos meus filhos, que têm personalidades completamente diferentes. Um é mais emocional e o outro é mais mental. Então, assim, eu não posso lidar com duas pessoas da mesma maneira, mesmo se eles fizeram a mesma ação. Os dois não são anjinhos, né? Eles aprontam, né? Fazem as deles, e quando a gente vai repreender, ensinar a fazer alguma coisa, a gente tem que lidar de formas diferentes. E foi por isso que eu procurei o curso de Enneagrama. E uma coisa começou a puxar a outra. Então, assim, gostaria de desejar, primeiro, as boas-vindas a vocês a esse, autoconhecimento pelo Enneagrama. Eu espero que seja, talvez, o primeiro encontro de muitos que vocês possam também estar usando um pouquinho essa ferramenta na vida de vocês. Eu vou compartilhar uma tela para a gente começar a entender um pouquinho de como o Enneagrama funciona. Deixa eu ver onde é que está aqui. Esse aqui. Então, vamos lá. A gente vai fazer uma análise comportamental de alguns tipos de personalidade e eu vou citar exemplos. A primeira parte que eu gostaria de que vocês entendessem, assim, se alguém tiver pergunta, pode interromper, tá? Pode fazer pergunta no chat que eu vou tentar responder na hora, que é mais fácil, porque às vezes a mesma dúvida é a dúvida de várias pessoas, tá? Então, começando, o que que é o Enneagrama? O Enneagrama é um símbolo que se a gente dividir a palavra Enneagrama, Enea quer dizer nove. A gente tem tetracampeão, penta, hexa, Na é nove, então são 9 pontos. E o gramos, ele quer dizer gráfico ou desenho, então é um gráfico com 9 pontos. Esse símbolo, ele já foi encontrado em cavernas, foi usado por Platão há mais de 4.000 anos, tanto por filósofos, por religiosos. Os padres do deserto usavam muito, tanto que a Igreja Católica fez, baseado nos. Antigamente eram 9 pecados, foram retirados 2 e ficaram os 7 pecados capitais, que são os reconhecidos pela Igreja. Mas, na verdade, originalmente nós temos 9, e cada um de nós vai ter um deles que a gente vai usar com mais frequência. É um sentimento, pode ser a gula, pode ser a luxúria,
A vaidade a igreja tirou e a igreja tirou também o medo. Porque a igreja tem uma questão com a vaidade, que ela usa joias, coroas, e também impõe o medo, como o medo do inferno, essas coisas assim. Então foram tirados alguns e permaneceram 7. Aí cada um desses 9 perfis vai ter uma dessas emoções principais. Agora eu vou dividir para vocês entenderem. Assim, os 9, inicialmente, a gente pode dividir como tipos mais instintivos. Nós teríamos os perfis 8, 9 e 1. E os mais emocionais são aqueles que têm um sentimento mais aguçado, que sentem antes de fazer as coisas, os perfis 2, 3 e 4. E os perfis mentais, os 5, 6 e 7. Tá? Então, nós teremos 3 mais corporais, pessoas que fazem acontecer, que vão direto para a ação e só depois pensam no que poderiam ter feito diferente ou sentem uma emoção mais forte. Cada um deles vai ter um tipo de centro dominante. Entenderam essa parte que é mais simples, que a gente dividiu os 9 em 3 partes? Tranquilo até aqui? Aí, assim, eu queria deixar claro, assim, que às vezes vocês vão ouvir que tal perfil é melhor para ser um líder, que a gente tem o perfil 8, né, que é muito conhecido como o líder, o chefe, né, nesse sentido, mas qualquer um desses perfis tem capacidade e tem possibilidade de ser uma liderança. Então, eu peguei um tipo de cada para que vocês entendam quais são as maneiras como essas pessoas vão liderar, né? E tem 2 perfis aqui, que são os mentais, que eles são os perfis que lidam mais com a questão de ideia, são os perfis mais inovadores. Vocês que a gente está trabalhando mais essa parte de inovação, de... me fugiu a palavra agora... Startups, de você montar negócio, fazer isso, tem alguns perfis que se destacam mais, tá? E isso vocês vão estar entendendo ao longo da explicação. Vou falar assim, como é que, por exemplo, os perfis corporais, eles agem? Eles vão ser bem objetivos nas coisas, vão ser muito diretos, não pensam muito no que vão fazer, eles fazem acontecer. Nós temos exemplos de, por exemplo, né, eu fiz até uma matéria do presidente Bolsonaro essa semana, nós poderíamos dizer o Messi também, é uma pessoa que vai e faz, cada um deles lida de alguma forma nesse sentido. Os emocionais já sentem, eles precisam sentir antes de fazer. Eu coloquei um exemplo do Steve Jobs, tem o Luciano Huck. Então, assim, são pessoas que têm um envolvimento mais com aquilo que eles vão fazer. Já os mentais, eles pensam muito antes, eles não fazem as coisas de uma forma muito rápida. Eles precisam analisar primeiro a situação, pensar melhor nos prós, nos contras. Então, tem essa questão de talvez demorar um pouco mais para decidir, para fazer as coisas, mas quando faz, eles têm uma segurança maior. Aí nós podemos citar Bill Gates, o Zuckerberg do Facebook, treinador de futebol, por exemplo, o Felipão, né, que é um treinador que pensa muito, que agrupa, né? Então, assim, cada um tem as suas qualidades e as suas características. Alguma dúvida até aqui? Aí eu venho aqui no contrato. O único contrato disponível que eu tenho aqui é de 2018, cara. Nenhuma pergunta no chat? Então, eu vou seguir. Vou falar um pouquinho das características de cada um deles. Começando pelo perfil 8. Então, o perfil 8 é aquele perfil de liderança mesmo. É o perfil que mais vai para a ação.
Ele tipo constrói a casa, depois ele vai pensar como que deveria ter feito, é uma forma, a gente vai fazer os três ao mesmo tempo, né? Mas é aquele que levanta e já vai e faz, ele faz acontecer. E ele gosta muito de ter o controle das coisas, ele precisa ditar as regras. É conhecido também como o líder, ele é bastante reacionário, ele reage de forma bastante impulsiva com as coisas. Nós temos o perfil 9, que é um perfil mais mediador, é aquele perfil da conciliação. Ele lidera pedindo muito a opinião das pessoas, tentando agrupar as pessoas e geralmente ele tenta conseguir um consenso. Ele valoriza muito a opinião das outras pessoas, bem diferente da liderança do perfil 8. O perfil 8 pode até pedir a opinião de outra pessoa, mas ele já tem tudo pronto lá e ele vai liderar e vai fazer do jeito que ele quer. Já o perfil 1 é um perfil mais metódico, ele é mais controlador no sentido de que ele sabe como deve ser feito, ele é muito... a gente chama ele de perfeccionista ou reformista. É um perfil que segue as regras e quer que todo mundo siga essas regras. Ele não tem muita flexibilidade. Quando for um chefe ou uma liderança, ele vai fazer as coisas certas, corretas e tem aquele jeito certo de fazer. Tá? Então, aquela frase, a minha vida... O meu exemplo é a minha vida. Não é a pessoa que faça o que eu digo, não faça o que eu faço. É bem o contrário. Eu faço e todo mundo deveria fazer dessa forma. Eu quero ser um exemplo para a sociedade. Eu quero ser um exemplo para o meu funcionário. É aquele patrão que chega no horário. É aquela pessoa que faz tudo de uma forma que as outras pessoas possam se espelhar nele. O perfil 2, a gente chama de o ajudante, o colaborador, o apoiador. É um perfil que também gosta de agrupar as pessoas e ele gosta de apoiar. Não significa que ele não vai querer um cargo de destaque. Existem algumas pessoas do perfil 2 que vão querer também ser o líder, se destacar. Mas, geralmente, ele é um perfil que gosta mais de apoiar. Ele precisa se sentir útil e ele precisa ser reconhecido por isso. É aquela pessoa que fala assim, você só chegou onde chegou porque eu estava aqui do teu lado te apoiando. A gente brinca quando faz o curso que tem o cara chegou com a mulher no posto de combustível, né, para abastecer. E a mulher começou a olhar o frentista, né? E lembrar de situações passadas, né? Aí o marido na Ferrari conversível lá e falando assim, o que você está olhando tanto para o frentista? Aí ela fala assim, nossa, estou lembrando, sabia que eu namorava ele lá na minha adolescência, né? Aí o cara, o quê? Você está olhando para ele e tal, lembrando do quê? Tá vendo? Se você não tivesse me conhecido, hoje você estaria ali namorando ainda com o frentista, né? Estaria casada com o frentista. Aí ela, que era uma perfil 2, né? Ela fala assim, não. Isso que você pensa. Porque se eu não tivesse largado o frentista e ficado contigo, hoje quem estaria aqui nessa Ferrari era ele. E você, eu nem sei onde estaria. Entendeu? Então, assim, o perfil 2, ele tem essa sensação de muita potencialidade, mas ele gosta mais de ajudar a outra pessoa a ficar num tom de liderança mais em cima. São excelentes pessoas para você ter sempre do seu lado, só que precisam do reconhecimento. Quando não são reconhecidas, aí também o bicho pega, né? Então, assim, cada um tem os seus pontos. O perfil 3 de liderança é o perfil mais competitivo do Eneagrama. Desde criança é um perfil que compete muito. Então, dificilmente um perfil 3 ele vai se contentar
em ficar em segundo lugar, em segundo plano, já é um perfil que gosta muito de destaque. Do perfil 3, nós vamos ter muitas lideranças que são profissionais liberais, tá? Então, assim, eles são autônomos, donos do próprio negócio, muitos esportistas, que dependem só deles, eles precisam se destacar. Já é diferente de um perfil 2, gostam do pódio, gostam muito de colocar os certificados, de passar uma imagem de que eles são os vencedores, são os realizadores. Então, tem muita, muita liderança no meio empresarial, principalmente do perfil 3. O perfil 4 é um perfil já bastante emocional também. O perfil 4 ele vai liderar quando ele acha alguma coisa que faz sentido para ele. Se aquela coisa não fizer sentido para ele, dificilmente o 4 vai fazer. É, a gente tem aqui um artista. São aquelas pessoas que fazem alguma coisa assim que toca o coração. Aqui está no estilo de romântico, né? A gente chama o 4 de romântico, individualista, intenso, porque ele é o perfil que sente as coisas com mais intensidade. Então, quando ele sente ódio mesmo. Quando ele sente amor, ele sente amor. Quando ele termina um relacionamento, desaba, sabe? Então, é aquela coisa que o sentimento é muito profundo. E ele usa, quando ele consegue usar esse sentimento, eu vou falar depois do Steve Jobs, que é um perfil 4, né? O perfil 4, ele tem que colocar alguma coisa que é dele, que faça sentido, que mova o coração. A gente percebe, por exemplo, na Apple, que todo mundo faz aquele computador, aquela caixinha quadrada preta lá, aí vem um cara que tem uma coisa que tem que ser diferente, que tem que ter um toque pessoal. Aí o Steve Jobs faz um negócio branco, né? É diferente. Então, assim, você pode perceber nas coisas da Apple que sempre tinha, né? Hoje ele não está mais aí, mas a Apple ela é caracterizada assim, por ter uma coisa diferente das outras concorrentes. Ela tem um toque pessoal. Já o perfil 5 é um perfil que a gente conhece como um tipo assim, aqueles nerds, sabe? Existe até uma frase, né, do Bill Gates, que ele fala assim, você pode até não gostar, sabe aquele adolescente que fica lá quietão, que usa óculos, que não se mistura, que fica na dele, não é muito de falar, de fazer amizade, estuda muito, lê muito, se aprofunda nas coisas, é bom você não fazer muito bullying com ele na escola. Ele conta isso numa palestra, né, o Bill Gates, que a chance de você vir a trabalhar para uma pessoa dessa é muito grande, tá? Porque o que ele tem de ideias e de liderança dentro dele, ele não consegue expressar, não é um perfil que vai fazer amizade fácil, que vai falar, mas aquele nerd lá, é bom você respeitar e tratar ele bem, que você pode precisar dele ou ele vai fazer muita diferença na sua vida. É o perfil mais, como é que eu vou dizer, de ideias, né? E de inovação. Os maiores gênios do mundo são do perfil 5. Vou falar de alguns depois no exemplo. Perfil 6. O perfil 6... tem muita liderança política no perfil 6, tá? Muitas pessoas, às vezes, pensam que o perfil 6 é um pessimista. Isso ficou passado uma ideia errônea sobre o perfil 6. Muitas pessoas falavam assim, eu não sou perfil 6 porque eu não sou pessimista. Mas não é questão de pessimismo. O perfil 6 é aquela liderança, e o Putin, no caso, é um perfil 6, que prevê as coisas que vão acontecer no futuro para se sentir precavido. Não é que ele é pessimista. Ele pensa o que pode dar errado, porque ele quer estar prevenido para isso. Então, agora, eu acabei não falando, mas nós estamos falando dos 5 perfis mentais, que é o 5, o 6 e o 7.
que eu fiz aquela divisão no começo. Então, você pode ver que o Putin é um perfil que pensa muito. Com certeza, eu não sei se ele chegou a planejar que as coisas iriam tão longe, mas com certeza ele pensou em últimos casos, se todo mundo vier contra, vai talvez ter uma guerra nuclear, que eu duvido que ele vai fazer, mas é o perfil que prevê muita coisa do futuro. É, e ele vai, às vezes, pensa até demais. Tem, às vezes, muito perfil 6 que pensa tanto nas coisas que podem acontecer errado, que às vezes acabam procrastinando decisões na sua vida por causa disso. Mas como que ele lidera? Geralmente o perfil 6, ele vai liderar apoiado por outras pessoas. O perfil 6 é o perfil que tem mais liderança de grupo. A gente pode ver, por exemplo, vou falar outros políticos, nós temos a Merkel da Alemanha, nós temos o presidente Lula, o ex-presidente Lula, são perfis que têm um grupo por trás que dá suporte para eles. Se esse grupo não estiver dando suporte, esse líder não vai se sentir seguro para isso. Então, você vê, por exemplo, o Lula tem os sindicalistas, tem os trabalhadores, que vão suportar. A partir do momento que ele perde esse pilar de sustentação, o dom de liderança dele abaixa. Por isso que a gente estava até comentando e discutindo na comunidade do Enneagrama, se o Putin perdesse o apoio do exército ali ou da população da Rússia, ele cai. Porque ele está apoiado por um tripé, né? O exército lá, a população, e o apoio razoável ali que ele tem da China, de algum tal, a hora que ele perder um desses três suportes do tripé dele, ele cai. É, muita liderança política do perfil 6, porque é um perfil de grupo, então ele se agrupa na sociedade e vai liderar de acordo com as regras do grupo que ele segue, não muito as regras dele, diferente de outros perfis. Perfil 7. O perfil 7 é conhecido como o otimista, o epicurista, que quer os prazeres, quer as coisas mais de forma imediata. É o perfil do brainstorm, que a gente chama, o perfil que mais tem ideias. Então, tem muita pessoa que trabalha, que tem essas startups, que é perfil 7. Eles têm ideias assim, tá, vou montar isso aí, vou fazer isso aqui, isso aqui. As ideias surgem de uma forma muito rápida. E só que o perfil 7, ele não tem muita questão de pôr tanto em prática e perseverança a longo prazo. Por isso, a questão de, eu monto, tenho a ideia, vai funcionar assim, assim, assado. A hora que o negócio começa a levantar, ele vende, entendeu? Aí vai para outra ideia, já monta outra coisa. É muito fácil de vir ideias, mas assim, não tem tanto aquela vontade de ficar fazendo a mesma coisa. É um perfil que não gosta de rotinas, de ficar fazendo sempre a mesma coisa ao longo de vários anos. Numa empresa, por exemplo, eu comecei, quando eu comecei a conhecer o Enneagrama, eu quis conhecer por causa da personalidade dos meus filhos, né? Um deles é um perfil 4, né? Que é um perfil intenso demais. Quando você fala, às vezes ele já rebate. É um perfil que ele tem muita raiva, então ele vai para cima, sente muito qualquer coisa que você fala, ou coisa assim, se a emoção pega muito forte. E o outro, meu filho, eu acredito que seja um perfil 6. Eles ainda são adolescentes, a personalidade não está 100% formada. Então, ele é mais de pensar, ele não responde de uma forma tão imediata. Aí é lógico, você vai ter que agir de formas diferentes com ele. Ele é um pouco mais inseguro, ele precisa ter um pouco mais de segurança para agir. Quando ele consegue estudar, fazer as coisas, ele vai com mais segurança. Quando ele é pego de surpresa, assim, que você tem que fazer alguma coisa agora, vai lá, já se sente meio inseguro para fazer. Então, assim, a gente tem que trabalhar tudo isso de acordo com as qualidades que vêm de cada um
e tentar potencializar o que tem de qualidade, né? E algumas limitações, essa questão de insegurança, a gente vai ter que trabalhar de outras formas. Se tem insegurança na hora de falar, a gente vai trabalhar isso aí. Se você tem insegurança para fazer alguma coisa, então, com cada um deles, a gente está trabalhando de forma diferente. A questão do emocional, tentar fazer, o perfil 4 é muito reativo, né? Conforme ele sente, o negócio já vem e bate de volta. E você não pode, você tem que ter um controle emocional. O perfil 4, se ele não tem um entendimento disso, ele quer resolver as coisas na hora. Se ele se sente humilhado, ele vai querer te humilhar e ele vai te confrontar, ou ele vai se isolar completamente e vai, porque aquela emoção bate muito forte, ele sente com muita intensidade. Então, assim, você vai ter que ensinar, trabalhar o adolescente nesse sentido, que o que você está sentindo na hora, primeiro você tem que usar, isso a gente chama de inteligência emocional, que é muito em voga também, porque você sente na hora, você não pode reagir conforme aquele sentimento, mas é fácil falar. Agora, para um perfil 4, não é fácil, porque quando ele vê, ele já fez, aí depois ele se arrepende. Quando ele vê, ele já bateu no irmão, ele já reagiu de forma, falou grosseria, falou estupidez, falou coisa que não queria ter falado. Então, assim, o emocional toma conta. Então, assim, você tem que fazer com que a pessoa use o racional para daí fazer. Né? Então, assim, você vai entendendo a personalidade, você não vai mudar a pessoa, fazer com que ela seja totalmente diferente, mas você vai mostrando caminhos. A própria pessoa tem que querer mudar. Legal, Selma, obrigada. Se alguém tiver perguntas e dúvidas, pessoal, fiquem bastante à vontade, tá? Eu peguei alguns exemplos. Como a gente está falando de lideranças, agora eu vou dar um exemplo de cada perfil para que não fique estereótipos. Por exemplo, eu sou um perfil 9, então eu nunca vou ser um líder, né? Eu sou filha de um perfil 8, que é uma pessoa bastante de liderança, e sou filha de uma perfil 9, que a minha mãe era um perfil 9, e também era uma liderança muito forte, participava em todos os setores da sociedade, clube de mães, igreja, escola, conselho da mulher empresária, associação comercial, em tudo ela era uma liderança, só que era um perfil diferente de liderança. É um perfil que não precisa ser o destaque, não quer ser o presidente, não quer ser, mas está sempre junto lá, apoiando todo mundo, unindo o grupo. Então, assim, dependendo do que você precisa, do que você quer, você vai poder também estar usando as qualidades e as potencialidades de cada um. Começando, então, um exemplo do perfil 8. Esse negócio está na minha frente, deixa eu puxar. Isso. Perfil 8, eu peguei um exemplo, por exemplo, o Bernardinho, que é treinador da seleção de vôlei. Você percebe no perfil 8 uma raiva bastante grande, uma energia de liderança mesmo. Eu quero que seja feito assim e vai ser assim. Geralmente são líderes, são bastante competitivos também. Ele é economista, é empresário, tem muitos títulos. E você vê o que, que as pessoas falam de um perfil assim. Ele briga com todo mundo, ele briga até com ele mesmo. Ele quer vencer e quer o melhor. Fez várias coisas assim. O que mais eu poderia falar do perfil 8? Bastante impulsivo. Tá? Perfil 8 tem como paixão a luxúria, que a gente chama, que eu falei que cada um tem um sentimento. A luxúria no Enneagrama não está ligada só a sexo. A luxúria é excesso de energia e impulsividade. Tá? Então, os perfis 8 são aqueles perfis que trabalham muito. Eles parece que não termina nunca a energia. O meu pai era um perfil 8. E domingo de manhã ele ia para a granja, ele ia para o sítio. Acorda cedo e já o corpo, a energia está no corpo, ele precisa fazer, vai fazer, parece que não cansa. E eles não costumam mostrar a fragilidade, são perfis que gostam e precisam parecer que são sempre fortes.
É aquela liderança que quer mostrar força o tempo todo. Vamos passar. O líder 9. O perfil 9, ele vai liderar mais pela mediação. É um perfil mais pacífico. Por exemplo, nós temos aqui o Walt Disney. Ele fundou, além da Disney, muitos parques, animações de Hollywood. Foi muito premiado, criador do Mickey, do Pateta, do Pluto. Ele faliu 22 vezes, faliu entre aspas, né? Ele tentou 22 vezes antes de conseguir fazer a primeira venda dele, a primeira animação, e depois ele foi então que ele conseguiu, através dessa persistência, né, fazer com que a empresa dele tivesse todo o sucesso que tem hoje. É uma pessoa muito otimista, perfil 9, é aquela pessoa também que está sempre sorrindo. Ele passa assim, você percebe no tom de voz que é uma pessoa que tem uma energia mais tranquila. Geralmente, muitas pessoas me perguntam como que você consegue identificar. Muito pela energia. Eu falei, perfil 8 chega chegando, a voz é mais forte, o corpo chega, a parte de cima aqui, ele tem uma armadura mais forte em cima. Perfil 9, não, ele já chega mais sorrindo, chega mais querendo, parece que agrupar, mediar. Perfil 9 é um perfil que não quer conflito, ele evita conflito a qualquer custo. Muito valorizado nas empresas hoje, tá? É um perfil que geralmente não quer a presidência, não quer o pódio, porque muitas vezes ele até não acredita na capacidade que tem. Eu costumo, às vezes, colocar algum tipo de perfil, comparar com o país ou comparar com animais. O perfil 9, no caso, seria um elefante. Às vezes você prendeu o elefante numa cadeira, ele pode ficar lá por horas, porque ele não sabe a força que ele tem. Ele muitas vezes não acredita, e as pessoas acreditam mais nele do que ele próprio. Muito valorizado nas empresas hoje, o perfil 9, porque as empresas querem pessoas que agrupem, que tenham essa capacidade de trabalhar em grupo, de unir as outras pessoas. Cada vez mais vai ser necessário. Liderança do perfil 1, a gente brinca que o perfil 1 é o queridinho dos dentistas, né? Porque o perfil 1 é o perfil mais autocrítico que tem. Ele nunca acha que tá bom, ele sempre acha que a coisa podia estar melhor, que ele podia ter feito melhor ou que os outros podiam ter feito melhor. Aquela pessoa que às vezes entra no lugar, vê o quadro torto, não consegue ficar sentado, levanta, vai lá e endireita o quadro. Sempre vai olhar alguma coisa que está errada, que deveria estar um pouquinho melhor. Às vezes está tudo limpo e vê uma loucinha, alguma coisinha que não está legal, tem que ir lá organizar e fazer. Perfil excelente para organizar uma empresa, para colocar as coisas nos eixos. Desde cedo, a gente chama de adulto precoce. Muitas vezes, a criança ficou adulta antes do tempo. É o perfil mais responsável que tem. Se você, por exemplo, vamos numa festa. Ficamos lá até 4 horas da manhã na festa e às 8 horas da manhã tinha a reunião na empresa. Todo mundo bebeu, foi na festa, ficou dançando lá até 4, 5 da manhã. Quem que vai estar lá 8 horas da manhã na reunião? O perfil 1 vai. 5 para as 8 ele está lá. E daí? O outro chega 8:30, o outro chega 8:45, 8:15. Como é que está esse perfil 1 lá? Raiva desse povo, não sei o quê, bando de irresponsável. Ele sofre por dentro. Sabe? Mesmo que ele não demonstre, ele sente muita raiva, muita indignação quando as coisas não estão certas, quando as pessoas não cumprem o combinado, quando não fazem aquilo que deveria ser feito.
A gente chama de perfeccionista, mas também são reformistas, querem mudar o mundo, querem fazer um mundo mais certo, isso conforme o que eles acreditam que é certo, né? Nós temos a rainha Elizabeth, ela foi educada em casa, de acordo com as regras, ela nem foi para a escola, né? Ela tinha tutores, foi educada em casa desde de criancinha. Ela está há mais tempo no reinado de todos, não existe nenhuma pessoa que reinou durante tanto tempo, né? Primeira monarca britânica a permanecer por mais tempo no trono, foi educada por tutores. Então, assim, ela foi meio que moldada para o cargo que ela ia exercer. E ela já depois mudou algumas coisas com os filhos dela, mas é uma pessoa muito regrada, que anda muito na linha. Ela também conseguiu liderar. É difícil, imagina, você consegue imaginar uma mulher, né, há praticamente 100 anos atrás, ela está há 75 anos, se eu não me engano, que ela é rainha. Então, você imagina uma mulher assumir esse cargo há tantos anos atrás. Ela não podia dar um passo, meio metro fora da linha, que ela seria crucificada. Então, assim, imagina as regras, a liderança que ela tinha que fazer. Tipo 2. O tipo 2, como eu disse, é um perfil de agrupar também, é um perfil de mais ajudar. Muitos falam que o Luciano Huck seria candidato à presidência. Eu não sei se ele aguentaria o tranco, tá? Assim, porque é um perfil que precisa ser reconhecido muito pelo que faz. Quando ele não é reconhecido, quando bate de frente, e quem está na política não vai agradar, não vai. Quando vai levar porrada de qualquer jeito, né? Não adianta. Então, assim, o perfil 2 é um perfil muito doador, ele se preocupa muito com os outros. Quando ele não é querido pelas outras pessoas, ele entra em conflito, ele entra muito em sofrimento. E, então, assim, nesses cargos, não que não tenha. Né? Nós temos a princesa Diana, que também era um perfil 2, mas ele se doa muito para as outras pessoas. Apresentador, empresário, ele é uma liderança, só que ele vai liderar aquele grupo dele também, né? Se você tiver pessoas que você vai liderar que são contra aquilo que você quer, e na política coisa tem o contra, sempre vai ter oposição e coisa, o perfil 2 sofre demais, ele é um emocional, ele está no grupo dos emocionais. Ele fez direito, cursou jornalismo, ganhou muitos prêmios, né? O perfil 2 geralmente tem um envolvimento social também, né? Que gosta, ele ganhou um prêmio muito importante, o Luciano Huck, que é identificar líderes em cooperativas, empresas e ONGs que têm ideias inovadoras, muito na área de sustentabilidade e ligada ao benefício coletivo. Então, ele tem essa questão de não só para mim, mas para os outros. Né? Não pode ser bom só para mim, tem que ser bom para todo mundo. Perfil 3. Perfil 3 cheio de empresários, cheio de profissionais liberais, muito, muito atleta. Nós temos, por exemplo, eu peguei um exemplo, poderia ser Silvio Santos, Cristiano Ronaldo, o CR7, né? Mas, assim, peguei o Roberto Justus porque ele é bastante conhecido, né, no ramo empresarial, sócio de agências de publicidade, eleito 3 vezes o publicitário mais confiável do Brasil. Essa pesquisa foi feita com 35 mil alunos de universidades. O líder mais admirado do Brasil, foi umas 2, 3 vezes também. Empresário, investidor, administrador, apresentador, ele é muito chairman, ele é muito consultado por grupos para ver o que, que a empresa vai fazer. Ele não é o CEO, mas ele presta muita consultoria nesse caso. O perfil 3 é um perfil muito competitivo. Então, assim, é um perfil que vai querer ser destaque. É aquele líder que quer se destacar. De alguma forma, ou ele vai querer se destacar pela sua inteligência, que é o perfil 3 mais retraído, aí ele não gosta muito do pódio.
não é tanto de receber troféus e coisa, mas ele vai querer passar uma imagem de sucesso. Perfil 3 é um dos perfis que mais se preocupa com a imagem. É, o Roberto Justus, ele tem uma curiosidade, não sei se vocês já sabiam, que ele foi cantor. Ele tentou a carreira de cantor. Aí ele lançou um CD e na época tinha, como é que era aquele programa? O pessoal tirava muito sarro. Agora não está mais no ar, mas o Danilo Gentili fazia parte daquele programa. E uma vez ele saiu do teatro em São Paulo e daí eles começaram a perguntar, Justus, como é que está a tua carreira? Você lançou uma música, não sei o quê, vendeu meia dúzia de CD? E aí ele ficou totalmente constrangido, né, com essa imagem que não tinha vendido, sido um bom músico, coisa assim, que ele comprou, mandou comprar e recolher todos os CDs que ele tinha gravado. E ele falou assim, não vou ser mais músico, e recolheu tudo que tinha sido gravado e acabou com isso, para ele não ser conhecido e não ser lembrado como um cantor ou coisa assim. Ele quer ser lembrado realmente como empresário, como publicitário. Ele precisa passar essa imagem de sucesso. É, eu falo assim, se ele quisesse passar a imagem de sucesso, ele poderia fazer um marketing, assim, porque ele casou 5 vezes, né? Aí eu falei assim, muitos tiram sarro, é uma brincadeira, é óbvio que o perfil 3, ele é bastante manipulador e bastante sociável, ele se adapta bastante, ele é uma liderança que consegue isso também. E diz que no 5º casamento dele, as 4 ex-mulheres foram convidadas. Aí eu falei, isso que é um homem de sucesso, não é? Conseguir levar... no 5º casamento, levar 4 ex-mulheres, nenhuma brigar, nenhuma fazer escândalo. Na verdade, minha mãe. Isso é um... que é? Ela não é uma liderança de sucesso que consegue convencer as pessoas. Que mais eu vou falar do Justus? Bastante competitivo, ligado à imagem, nós temos muito. Silvio Santos também é um 3, como eu falei. Muitos esportistas, pessoas assim que eu gosto, que eu admiro pela determinação, são pessoas muito focadas. Ayrton Senna, um perfil 3. Ayrton Senna sempre falava, foco e determinação é igual ao sucesso. Então, assim, o perfil mais focado dos 9 é o perfil 3. Ele põe meta e vai atrás do resultado. CR7, o Cristiano Ronaldo também. A gente fala que tinha treinamentos lá de 8 horas, fisioterapia, daí treinamento individual, treinamento coletivo, todo mundo saía e ele falava que ele tinha que ser melhor, que ele só tinha essa possibilidade, que ele precisava se destacar, todo mundo ia embora e ele ia lá e cobrava mais 20, 30, 50 faltas, ele e o arco, mesmo sem goleiro, ele continuava focado, determinado para ser melhor do que os outros. Então, características, né, da liderança do perfil 3. Perfil 4, eu já falei um pouco do Steve Jobs, que é o fundador da Apple, visionário, tá? Muito intenso. Se ele acha alguma coisa que faz sentido para ele, ele vira um workaholic, tá? Que é uma característica mais do perfil 3. O 4 só vai ser workaholic e dedicado se a coisa fizer sentido para ele. Se não fizer sentido, ele não tem muita determinação, não. Então, o que ele fez? A inovação do Steve Jobs foi o quê? Foi ele ter a ideia de que um computador era um macro computador usado somente em empresas. E ele foi um visionário que viu que aquilo poderia ser um micro que seria, então, utilizado para jogos, para uso pessoal. Então, ele transformou a computação de macro para micro. E, às vezes, poderia ser impiedoso. O Steve Jobs, ele ficou com uma fama no mundo que circula ele de ser impiedoso, cruel e difamador com as outras pessoas.
Mas isso depende muito do nível de consciência de cada um. O perfil 4, ele é um dos perfis mais empáticos do Eneagrama. Ele se preocupa muito, ele tem muita empatia, porque ele sente com muita profundidade. Então, geralmente, ele tem muita empatia com as outras pessoas. Não foi muito o caso do Steve Jobs, porque ele teve bastante problema na família dele. Ele foi uma pessoa que foi abandonada pelos pais, né? Ele foi adotado por outras pessoas. Então, ele sentiu muito, desde a infância, essa questão do abandono. Tanto que depois a história se repetiu, ele não reconheceu uma filha dele. Mas, enfim, o perfil 4, então, ele tem essa questão de ter que dar um toque pessoal nas coisas que faz, né? São muito criativos, a criatividade é uma característica muito presente no perfil 4. E o dia que ele contratou o CEO da Pepsi para trabalhar com ele, ele falou em uma reunião assim, o cara estava em dúvida, né? E daí ele bate de frente, ele falou assim, daí você vai querer passar o resto da tua vida vendendo água com açúcar ou você quer vir para cá e mudar o mundo? Então, assim, para ele tem que ser uma coisa com sentido. Vender Pepsi não faz sentido. Ele queria fazer uma coisa, deixar a marca dele no mundo. Vamos aos perfis dos inovadores, então. O perfil 5 são os mais inovadores. É aqueles que eu falei que ficam observando mais as coisas. Nós temos aqui o Bill Gates, empresário, magnata, investidor, fundador da Microsoft. Ele colocou que ele tem a crença moral de que precisamos diminuir a desigualdade no mundo. Quando ele foi perguntado se ele tinha religião, né? Aí ele falou que a religião dele era essa, mas que ele tem religião, mas que a crença dele é que precisa diminuir as desigualdades no mundo. E se ele se arrependia de alguma coisa na vida dele, ele disse que ele se arrependia, que ele gostaria de ter sido uma pessoa mais sociável. Uma característica muito do perfil 5 é o isolamento. São pessoas que ficam mais isoladas, eles têm dificuldade de abrir o coração, dificuldade de se envolver emocionalmente com as outras pessoas. Vivem muito no mundo da cabeça, existem muitos perfis 5, por exemplo, que passam 8, 10, 12 horas jogando videogame, pegam uma trilogia lá de um livro, em uma semana terminam de ler 3 livros, eles vivem às vezes no mundo, se isolam naquele mundo e vivem só aquilo lá. Então, muito, muito na cabeça. E são os mais visionários. Ah, eles conseguem ver e os maiores gênios da humanidade têm essa questão de serem muito mentais. Agora nós vamos falar dos 3 perfis mentais, né? Outro exemplo de perfil 5, Mark Zuckerberg, programador, empresário, fundador do Facebook, né? Não tem dúvida que mudou o mundo também, né? É um gênio prodígio, fala francês, hebraico, latim, grego. Ele casou com uma chinesa, né? Então agora ele está aprendendo mandarim, né? Agora não, isso já faz uns 10 anos, acho que ele casou com a chinesa. Mas aí ele falou assim, então, que agora ele iria aprender o chinês e o mandarim, né? E quando ele foi, ele teve uma época que a imagem dele ficou bastante comprometida, né? Aí ele também entrou para esse grupo do Bill Gates lá e do Warren Buffett, que é um grupo de filantropos que são os mais ricos do mundo. Então, ele entrou para esse grupo e aí ele falou que vai dar parte da riqueza dele para avançar o potencial humano e promover a igualdade. Estudou a ciência da computação, psicologia, astronomia, arte, cultura clássica, física e matemática. O Zuckerberg era filho de um dentista, né? E aí como que ele começou? Ele queria se comunicar com o pai dele no consultório e aí ele começou a desenvolver um negócio que ele pudesse estar no computador em casa e se comunicar com o pai dele na clínica. Aí foi uma das coisas que fez com que ele desenvolvesse essa parte de Facebook, de joguinhos. Outra coisa, já na universidade também,
Ele foi muito criticado a primeira vez, que ele fez meio que de brincadeira, colocando o Facebook, colocando a foto da pessoa, e, na verdade, a ideia deles, molecada, né? Era comparar, tipo, ele colocava duas fotos de face, de uma e de outra, e daí fazia uma pesquisa, tipo assim, ah, quem que é o mais bonito, quem que é mais não sei o quê, né? Aí ele foi bastante criticado logo no começo, só que universidade, todo mundo gostou da ideia. Eu falei assim, não, pediram para a universidade desenvolver daí para eles poderem conectar todos os estudantes. Então, foi assim que começou. Começou com uma brincadeira o Facebook e começou com uma brincadeira também a parte dele querer se comunicar com a família, né, com o pai. E teve mais uma coisa também, tudo na vida dele começou assim, ele queria resolver os problemas dele, né, e aí virou, né, a coisa virou no que virou. Ele tem também uma curiosidade, eu não coloquei aqui, não sei se vocês já sabem, né, só a título de curiosidade, ele foi diagnosticado com síndrome de Asperger, a gente chama, que é um autismo leve. Então, assim, desde criança, quem tem autismo muitas vezes tem aquela questão de empilhar coisas, empilhar latinhas, colocar os lápis, tudo um do ladinho do outro, tudo na mesma direção. Ele foi diagnosticado com um autismo leve, que é a síndrome de Asperger. E também, outra curiosidade, o Mark Zuckerberg, ele é daltônico. Ele não enxerga direito nem o verde, nem o vermelho. Então, assim, quando ele vê as cores, para ele, o azul é o que ele se sente bem, né? Então, só de curiosidade, é por isso que a cor do Facebook é azul, tá? Não sei se alguém já sabia, mas é uma curiosidade sobre ele. Outro tipo 5 que mudou o mundo... Nikola Tesla, criador, assim, criado por seus pais, esse foi realmente já veio de uma família, ele era filho de um sacerdote, né? E foi criado para desenvolver a memória e raciocínio desde criança. Então, ele já tinha, assim, era um menino prodígio também, diz que via flashes de luzes na infância, e ele criou muita coisa. Ele tem, assim, em torno de 40 patentes no mundo, e mais de 40 nos Estados Unidos e mais de 700 no mundo. A gente pode citar aqui a lâmpada fluorescente, o motor de indução, o controle remoto, tem muitas coisas assim que mudaram realmente a nossa vida. Foi inventor, engenheiro elétrico e mecânico. Uma coisa que você pode ver também nos perfis 5, a maioria deles... como desde criança a energia vai muito para a cabeça, muito, muito para a cabeça, o corpo é mais esguio. Dificilmente, não que você não vai ver assim um corpo um pouquinho mais cheinho, assim, mas dificilmente você vai ver um perfil 5 gordo, um perfil 5 obeso, um perfil 5 molinho. Você pode verificar nas fotos, veja no rosto, assim, todos eles têm mais a parte mais definida, a parte óssea, assim, porque é muito mental. A energia está muito, muito na cabeça. Eles são mais lentos, tá? São os perfis mais inovadores, né? O Nilmar me pediu para falar um pouco dos perfis que fazem a inovação, tá? O perfil 5 e o perfil 7 são os perfis mais inovadores, mais brainstorm, mais ideias, tá? O perfil 5, a diferença é que o perfil 5 aprofunda. É um perfil que gosta muito de aprofundar as coisas. Ele pega, por exemplo, um engenheiro, ele começa a estudar e ele vai até os mínimos detalhes, diferente do perfil 7. O perfil 7 já não é de aprofundar, ele tem muita ideia, coisa assim, mas não gosta dos detalhezinhos, das coisas minuciosas. Perfil 6, então, o perfil mais questionador do Eneagrama, o perfil mais desconfiado, mais ansioso do Eneagrama. Pensa muito, muito no futuro. Todos os mentais pensam no futuro, mas o perfil 6 é o que mais
pensa no futuro. Quando ele jogava, né, o Luiz Felipe foi uma liderança muito forte, né? Ele não tinha muita habilidade, tá, como jogador, era um jogador razoável, mas ele se destacou realmente pela liderança dele. Em todas as equipes que ele jogou, quase sempre foi o capitão da equipe, justamente por ser um líder, né? Ele conseguia agrupar. Lembra que o perfil 6 é um perfil de grupo. Então, ele, ao longo da carreira, sempre foi valorizado por conseguir unir as equipes. Até quem entende um pouco mais de futebol sabe que quando ele falava do time dele, ele falava a família Felipão, a família escolar. Né? Ele fazia muita questão. E quando ele escolhia os jogadores, muitas vezes ele falava que ele selecionava os jogadores da seleção brasileira ou do time que ele liderava pela intuição e pela motivação. Muitas vezes o jogador, toda a imprensa falava, não lembro qual foi que ele deixou, acho que foi o Romário que ele deixou de convocar para jogar pela seleção brasileira, que foi muito criticado, né? Ele falava assim que ele não gostava do que o Romário fazia fora do campo e que ele iria estragar o projeto que ele tinha, que ele gostaria que a equipe fizesse. Então, ele segue as regras. O perfil 6 tem uma regra de grupo e ele gosta que o grupo todo siga essa mesma regra. Ele falava de pupilos, né? Então, os jogadores faziam parte da família escolar. É um perfil mais pé atrás, tá? O 6, ele é muito questionador, então ele precisa se sentir seguro para agir. É a liderança que mais pensa, planeja, pensa no futuro. Tem muito controlador de voo no perfil 6. Sabe aquela pessoa que fica controlando quando o avião sobe, quando o avião desce, decola e tal? Tem muitos, foi feito pesquisas, né? E esse é um tipo de profissão que exige muito pensar em riscos. Então, o perfil 6, ele pensa nos riscos, pensa naquilo que pode dar errado, nas decisões que ele vai tomar, para ele se sentir precavido. E muitas vezes ele gosta de ter um plano B. É aquele líder que fala assim, nós vamos fazer isso, isso e isso. Mas se isso aqui não der certo, nós vamos fazer de outra forma. Ele já pensa em como ele vai liderar numa sequência se aquela primeira tentativa não der certo. O Felipão, no caso, ele era muito retranqueiro, ficou conhecido, né, nas suas táticas, né, justamente por ser bastante retranqueiro. Ele tinha essa coisa do perfil 6 também, de que se ele está na zona de segurança dele, que ele era zagueiro também já, ele se sentia seguro nessa região. Então, ele falava que se ele não tomasse gol, ele não perdia o jogo, né? E daí o gol iria sair naturalmente. Então, uma defesa bem feita, você estando seguro para as coisas vão dar certo. Aquele sentimento que tem esse tipo de liderança. Vamos ao perfil 7. O perfil 7 é conhecido muito como o otimista. É aquele perfil que eu falei, que é o brainstorm, que tem muito pessoa que trabalha com startup também, perfil 5, perfil 7 também. Aqui eu coloquei o Pat Adams, que é um dos inovadores, inovou muito a questão da área da saúde. Ele é um médico, ele que começou com essa ideia de que a gente não precisa só tratar a doença, e quando um paciente chega com uma doença, ele chega com sintomas, sinais e sintomas de alguma doença, é porque ela já teve uma origem que tem que ser tratada à origem. Se você tratar, por exemplo, só a dor, só o que está te doendo hoje, amanhã vai voltar. Você não tratar o que está originando a dor, não resolve. Então, ele é fundador do Instituto e ele formou um hospital gratuito, né? Ele era um set social. As maiores lideranças sempre são do instinto social, né? Eles querem envolver a sociedade, né? Então, assim, ele falou que o hospital tem que funcionar toda hora, não tem que ter horário, né? Ele costumava dizer que a primeira consulta deveria durar 4 horas.
e não meia hora, 15 minutos, que é na primeira consulta que você vai saber o que está originando o problema do paciente. E que as pessoas não precisam ser tratadas, elas precisam ser cuidadas. Então, você vê que ele aboliu roupa branca, disse que médico não podia usar roupa branca, porque já causava um receio, né, nos pacientes. E nós temos o filme do Robert Williams, que fez o filme Patch Adams, que é muito legal, eu indico para quem quiser assistir, conhecer a história dele, é realmente muito legal. Ele também era um perfil 7, tá? Outro perfil 7, que é uma liderança, eu coloquei o Papa Francisco, ele estudou química, filosofia, teologia, é uma liderança diferente, né? Ele é uma liderança da ordem dos jesuítas, ele abdicou do luxo do Vaticano, fez compromisso com a justiça social, e ele diz que o poder da liderança religiosa vem do seu serviço à comunidade. Se você deixa de servir, você vai se tornar apenas um gestor. Então, assim, eu não gosto de colocar, assim, às vezes você fala, eu não gosto do Papa Francisco. Tem muito perfil que é conservador que não gosta dele. Por quê? Porque ele é muito liberal. Tem muita gente que gosta de seguir regras, e o Papa Francisco liberou muitas regras. Ele prega muito que os gays têm que ser aceitos. Eu anotei uma frase dele. Ele coloca aqui assim, eu gosto quando você vai falar de pessoa homossexual. Aí ele falou assim, por quê? Porque eu falo de pessoa homossexual. Por quê? Porque pessoa vem primeiro e o homossexual vem depois. Se a pessoa vem primeiro, a dignidade e a integridade vêm antes, porque nós somos todos criaturas amadas por Deus. Então, ele acolheu as pessoas, né? E ele diz que a igreja deve acolher. Então, ele está quebrando muitas regras. Isso é uma característica muito do perfil 7 também. O perfil 7 é um perfil que tem menos preconceito que os outros perfis, é um perfil mais liberal. Por quê? Porque o perfil 7, ele preza pela liberdade. Então, assim, uma das características principais que o perfil, a liderança do perfil 7 tem é a questão da liberdade, de você ser o que você é, de você poder fazer o que você é. Nós temos o Fernando Henrique Cardoso, é um perfil 7, tá? É um perfil mais contido, mas ele também preza muito a liberdade. Você vê que ele defende a liberação da maconha para uso medicinal, ele até faz campanhas nesse sentido. Ele defende muito essa questão de que o indivíduo deve decidir o que é melhor para a vida dele. É uma característica desse tipo de liderança. Coloquei mais um para finalizar, tá? Então, 12 mais inovadores, eu coloquei 3 de cada. Esse é o último, tá, pessoal? Já falei bastante. Vocês não estão fazendo perguntas, só eu que estou falando. O Steven Spielberg, tá? É um cineasta, assim, dos mais famosos dos Estados Unidos, muito popular. Vocês vejam que o perfil 7, ele tem muita criatividade e ele não segue uma linha só. Você vê os filmes, por exemplo, tem muitos produtores que eles fazem filme de terror. Aí ele só faz filme de terror. Tem alguns cineastas que não conseguem trabalhar com várias linhas. Ele já fez o ET, ele fez Tubarão, Jurassic Park, eu nem lembro mais, mas assim, ele trabalha com todo, ele faz drama, ele fez tudo que é tipo de filme. Revolucionou muito a questão dos efeitos especiais, então a criatividade muito grande. A inspiração vem desde criança, ele conta que a mente dele não parava, desde a infância ele via dinossauros, ele imaginava um dinossauro voando, muita imaginação. Perfil 7 também tem essa questão do mental ser muito... e esses filmes do blockbuster também foi inovação dele.
Quando ele falou que ia fazer o filme Tubarão e coisa, a pessoa falou assim, você tá louco, né? Isso aí não vai pegar. Quem que vai assistir um filme com um tubarão que vai entrar na tela, vai fazer... E depois foi o maior sucesso do cinema, foi o Tubarão. Que mais? Então, agora, tá bom. Diferentes tipos de... vamos ver se tem pergunta. O Eneagrama, então, só para concluir aqui dos tipos de personalidade, né? Eu coloquei algumas fotos, né? Perfil 9, um perfil mais de paz, tranquilidade, mais de conciliação. Esse aqui é um perfil 6, o perfil mais ansioso, que pensa muito no futuro, precavido. Perfil 3, um perfil mais vaidoso, que quer passar uma imagem... de sucesso, uma imagem de que eu faço, eu consigo. Perfil 4, um perfil mais romântico, que precisa dar um toque pessoal na sua liderança, no seu jeito de fazer as coisas. Perfil 8, um perfil mais rápido, vai para ação, manda, decide, ordena o que a pessoa deve fazer. Perfil 2, com um presentinho na mão, gosta de agradar, gosta de ajudar, lidera apoiando as outras pessoas. Aqui está na frente, deixa eu puxar para cá. Aqui o perfil 5, é aquele perfil que gosta de aprofundar, de ler, de entender, é aquele que lê o manual quando compra alguma coisa, que são poucas as pessoas que fazem, né? Que compra as coisas, vem aquele livro, né? Se olhar 2, 3 folhas já é bastante. E o perfil 7, um perfil que lidera pela simpatia, pelo entusiasmo, um perfil que está mais animado, que se empolga com as coisas, se empolga com as suas ideias, com as suas coisas. Presidente da Zelensky, da Ucrânia, é um perfil 7. O perfil 7 é o melhor perfil de networking. Ele consegue conversar muito com as pessoas. A tratativa de defesa dele é essa. Ele não tem arma, ele não tem nada, como é que ele vai ganhar uma guerra contra o Putin? Então, o que, que ele está fazendo? Ele está conversando, está usando o que ele tem. Ele é, na verdade, ele é um otimista, ele é um piadista, ele é um ator comediante. E foi na política para representar uma empresa, uma emissora de TV, que é do chefe dele, que colocou ele lá para ser candidato. Ele fez um programa lá em que ele representava um ator, né? E aí isso aí vingou na sociedade. E daí desse ator que ele representou, ele se candidatou à presidência e se elegeu. Então ele, como um perfil 7, ele está usando o que ele tem, que é o otimismo, falando para a população, vamos lá que nós vamos ganhar, nós vamos conseguir. E por trás dos panos ele está articulando o que é fazer o network, que é uma característica muito mental, planejando os apoios para ele conseguir, de alguma forma, tentar vencer essa guerra. E aqui o perfil 1, né, a última foto aqui, então, que é o perfil mais regrado, controlado, gosta de organização, gosta de ordem, lidera pelo exemplo. Então, entender os tipos de personalidade e a forma como cada um lidera é o objetivo que a gente tinha aqui. Agora, deixa eu tentar. Eu vou descompartilhar e vamos ver aqui. Nossa, passei do tempo, né, Nilmar? Tudo bem, Valéria. O pessoal está perguntando aí. Tem a pergunta da Maximiliana ali. Parabeniza, excelente. Já tem uma dúvida, uma pessoa pode ter características demais no perfil? Com certeza, tá? E é muito bom que a gente tenha dúvidas. Ah, eu não sei qual perfil sou, eu acho que eu sou perfil... Eu, quando fiz a primeira vez o curso, eu saí identificada no perfil errado, tá? Porque o autoconhecimento é uma coisa que exige estudo, você tem que se estudar, você tem que se entender, você tem que saber o que te motiva, o como que você sente, como que você pensa, e é muito bom que você tenha dúvida de qual perfil você é, porque o ideal é que nós tenhamos as 9 emoções. Se você chegar e falar assim, ó, eu sou perfil 8, eu sou perfil
3 e eu tenho certeza absoluta. É sinal que você tem muito caminho para evoluir. Porque assim, tudo que você não gosta ou você não tem nada, é uma coisa que você tem que evoluir. Se você é uma pessoa que não... Ah, eu não gosto de sentimento, esse negócio de expor o sentimento, eu detesto isso, pode ter certeza que você tem que evoluir na questão sentimental. Ou se você não gosta daquele nerd que fica pensando, que fica lendo, ai, como é que essa pessoa estuda e não faz nada, demora tanto para decidir as coisas, é porque você é muito impulsivo. Você quer decidir as coisas tudo de uma forma muito rápida, no teu tempo. Então, assim, quando você tem dúvidas de perfil, e todos nós temos características de todos os perfis, só que, lógico, você pode ter 5% do perfil 1, 10 do 2, mas tem um deles que você vai ter 20, 30%, que é o perfil que te domina. E é esse que você vai ter que trabalhar. Pode ter um Marcelo. Você... Marcelo, ergueu a mãozinha aí. Marcelo, quiser perguntar? Assim, não, é mais uma dúvida, né? Porque, como você falou, todo mundo tem os perfis, né? E uma outra técnica que eu particularmente gosto muito, que é a da liderança situacional, né? Que é, dependendo da situação, a gente escolhe ou deveria escolher um desses perfis aí para atuar, né? Então, por exemplo, quando você está numa situação que você sabe que você precisa assumir a liderança, então você, mesmo que você não goste de assumir a liderança, você, como empresário ou como gestor, você precisa assumir a liderança, né? Então, mesmo que você não goste disso. Então, acho que isso é muito legal para você flutuar entre todos eles, né? Que é uma outra teoria que não significa que ela só é um pouco diferente, né? De como usar, mas que eu particularmente gosto muito, que é você entender a situação que você está e qual é a melhor reação, né? Essa questão de inteligência emocional para você saber o que você deveria, qual a posição que você deveria ter, né? Acho que, eu não sei se... eu entendo que tem uma que provavelmente a gente tenha mais dominância, né? Assim, seja mais dominante na gente, mas a situação também muda, né? Então, a gente não é o mesmo sempre, né? Não. Vai depender muito da situação enfrentada, né? Das pessoas que vai envolver... Mas, assim, a questão de você está falando de uma liderança em específico, mas quando você vai, por exemplo, numa empresa montar um time, é uma coisa que eu nunca tinha prestado tanta atenção. Hoje, a gente tenta colocar um time, por exemplo, eu tenho duas clínicas. Eu vejo que na recepção, até a Carol está aqui do meu lado comigo, eu preciso de alguém que seja mais sorridente, que seja mais apoiador. Por exemplo, ela é um perfil 2, então você trabalha nessa posição, eu posso colocar uma pessoa que já tenha essas características, que já veio com ela. Então fica mais fácil de potencializar essas características. Para me auxiliar, por exemplo, quando eu estou fazendo uma cirurgia, eu não preciso de alguém que fale, alguém que sorria, que tenha essas características de ser mais espontânea, de atender o telefone, de... Sabe? Então, assim, eu preciso de uma pessoa que seja mais focada no sentido de prevenção, que eu chegue lá e o meu material está todo esterilizado, que eu tenha tudo pronto na hora, que se preocupe com a segurança do equipamento, com a segurança do meu paciente e que me forneça tudo aquilo que eu preciso. Então, são perfis diferentes. Numa posição da empresa eu preciso de uma coisa, em outra posição... Então, o Enneagrama ele pode ser muito usado na formação de equipes. Muitas vezes você não precisa... Estou falando para quem vai formar uma equipe. Você não precisa demitir um funcionário, você não precisa contratar outra pessoa. Você pode realocar a tua equipe, vendo quais são as potencialidades que cada pessoa tem, e colocando ela e explorar isso. E eles se conhecendo, eles também vão entender. Que tem alguns perfis que são os perfis que dão indiretas, que não falam diretamente para as pessoas. Tem outros perfis que pedem ajuda. Tem perfil que não pede. Então, assim, a partir do momento que você começa a entender as outras pessoas, você vai melhorar um pouco o teu relacionamento com as outras pessoas. Eu não pensava tanto nisso. Depois que eu comecei a ver, eu pude perceber o quanto a gente pode usar o autoconhecimento
tanto no trabalho, em casa, não é uma coisa que vai resolver a tua vida do dia para a noite. Se eu chegar e falar assim, ó, você faz um curso lá, você vai saber o perfil, você vai identificar, na semana seguinte você vai mudar completamente. Você não muda nem o seu comportamento de uma forma rápida, como é que você vai mudar o comportamento de outra pessoa? Mas você vai ter essa empatia e você vai, ao longo do prazo, percebendo o que que motiva, o que que deixa a outra pessoa feliz, o que que te deixa estressado, o que que estressa as outras pessoas, e você vai mudando aos poucos isso aí. Deixa eu ver, tinha mais uma pergunta. Os testes dos perfis, eles funcionam, tá? É um caminho inicial, eu tenho um teste que eu desenvolvi baseado em 3 linhas do Eneagrama, tá? Eu posso deixar ali depois para quem quiser fazer, mas eu sempre falo que o teste não é 100% garantido, porque às vezes a pessoa realmente não se conhece. Por exemplo, eu vou perguntar para você assim, você tem alternância de humor? Aí muitos vão falar, não, não tenho. Aí você pergunta para o cônjuge, você percebe que essa pessoa tem alternância de humor? Ela fala, claro que tem, entendeu? Tem gente que assiste, por exemplo, um filme lá, vê uma notícia no jornal que está assistindo do meio-dia. Ah, porque deu uma enchente lá em Petrópolis, tantas pessoas morreram, tantas pessoas... A pessoa vai trabalhar pensando, vai trabalhar assim, sabe, totalmente desanimada, triste. Aí chega no trabalho e, de repente, no meio da tarde, legal, aconteceu isso na tua casa, né? A minha irmã vai vir visitar hoje à noite a pessoa que você estava esperando tanto tempo. Aí a pessoa, já muda completamente, eu vou mudar o mundo. Hoje à noite vou fazer uma festa, vou fazer não sei o que, vou receber fulano. Então, a pessoa é muito influenciável pelo meio, muito influenciada. E ela não percebe que ela tem essa alternância de humor. Eu costumo chamar de Curitiba, né? Você é uma pessoa tipo Curitiba, que chove de manhã, faz calor de meio-dia, de noite neva, no outro dia tem muita alternância. E as pessoas, às vezes, não se conhecem. Então, assim, o teste funciona. Desde que você seja honesto nas respostas, né? Porque o teste muitas vezes pergunta, você tem vaidade? Você vai querer passar sempre uma imagem? Isso é importante para você? Aí a pessoa fica, mas será que eu vou colocar isso aqui? Será que não? Você tem que ser muito honesto nas respostas e tem que se conhecer um pouco. E o teste funciona assim. Selmo, pode perguntar. Bom dia, pessoal. Bom, primeiro, né, parabéns para todos os grupos de Iguaçu Vale, né, pela conquista junto à Confederação Nacional da Indústria, né, como ecossistema de inovação aí consolidado. Eu acho que isso é fruto do trabalho de todos os Iguaçu Vales que foram surgindo durante esse período aí. Mas, assim, voltando para o assunto, eu participo bastante do processo de seleção de bolsistas. E não só de bolsista, mas com 26 anos de Unioeste, eu já passei por diversos setores, por diversas chefias, né? E realmente, creio que eu sempre busquei, mesmo que inconscientemente, sem analisar a questão do Eneagrama, mas formar equipes com esses perfis. Mas, assim, com certeza, se eu tivesse estudado um pouquinho antes essa questão do Eneagrama, os resultados seriam melhores. Melhores no sentido de que poderíamos ter produzido mais. Então, achei bastante relevante essa palestra, o assunto em si. Ano que vem me aposento da universidade, mas devo continuar em algumas outras atividades. Mas, realmente, quando você começa a linkar os perfis com a atualidade, né, com o que está acontecendo no mundo, é muito importante a gente conhecer realmente quem está na nossa equipe e o que a gente vai contratar para a nossa equipe. Meus parabéns. Obrigada, muito obrigada. Pessoal, eu sei que muita gente tem compromisso, se vocês precisarem sair tranquilamente. Selma, eu vou dar mais um exemplo que você falou. Eu queria também ter tido a oportunidade de conhecer o Eneagrama há mais tempo. A gente sempre pensa, nossa, eu ia ter feito tanta coisa de diferente, né, se eu soubesse disso. Para você ter uma ideia, eu sou filha de um 8 e de um perfil 9. O 8 é um perfil que vai para cima, um perfil impulsivo, mais agressivo.
O perfil 9 é o perfil que evita conflito a qualquer custo. Tudo que o perfil 9 quer é paz, sabe? Então, assim, o que estressa o perfil 9 é sair desse estado de paz. E só para dar um exemplo, então, o meu pai, ele foi candidato, foi vereador muitos anos, foi candidato a prefeito, né? E ele queria ser prefeito. Era o sonho dele, né? O 8 é um perfil que é motivado pelo poder. Ele gosta de mandar, de ter o controle da situação. Meu pai foi empresário. O dia que ele, de repente, meio que decidiu sair da empresa, ele sofreu pra caramba, porque o meu irmão, então, começou a administrar, porque ele era muito impulsivo, muito se estressava, começou a reagir, bater de frente com alguns clientes e tal. E aí, então, foi meio que articulando para ele trabalhar mais no serviço pesado. Ele trabalhava no sítio, trabalhava assim onde ele podia gastar essa energia, porque o perfil 8 tem muita energia corporal e é muito impulsivo nas respostas, assim. E ele sofreu muito, porque ele sentiu aquilo que ele meio que perdeu esse poder. Embora sempre a empresa ficou com ele, ficou no nome dele e tal, mas, enfim, ele queria ser candidato a prefeito, ele foi candidato, né? E a minha mãe era um perfil 9 que não sabe dizer não. O perfil 9 não sabe dizer não. Ele tem a sensação que se ele negar alguma coisa, falar não, ele vai entrar em conflito. Aí o meu pai falou, não, você vai ser candidata a vereadora, né? E eu a prefeito. E nas pesquisas, a minha mãe, não tem como você não gostar de um perfil 9. Perfil 9 é aquele perfil que está sempre sorrindo, que faz tudo para as outras pessoas, ele só não faz para ele, né? Ele faz tudo para os outros, é um perfil que agrada, né? Tanto que a minha mãe participava de todos os grupos. E nas pesquisas de candidatura a prefeito, pois a minha mãe estava na frente, sempre ela saía com um nome na frente, né? Por ser uma pessoa da sociedade e não brigava com ninguém, meu pai brigava, né? Aí... então, ele falou assim, então eu vou para prefeito, você vai para vereadora, né? E aí ela não conseguiu dizer não para ele, né? Não, eu vou te apoiar e tal, com certeza. Aí o que aconteceu? Ela foi eleita, então, a vereadora mais votada, né? E ele não ganhou para prefeito. Aí, o que aconteceu na vida deles? Ele não tinha o controle. E ela estava no controle, assim, entre aspas. Aí gerou muito conflito no relacionamento. Por quê? Toda segunda-feira ela tinha que ir na câmara, a minha mãe não conseguia nem praticamente almoçar de tanto estresse que isso gerava para ela. Ela não era um perfil de ir lá, bater, brigar, e era oposição, né? Tinha que ir lá falar que estava fazendo isso, que estava fazendo aquilo, e daí ele queria que ela falasse. E para ela era o maior sofrimento do mundo, foi os piores anos assim que ela teve que enfrentar, é um desafio. Então, assim, se eu tivesse esse conhecimento antes, se eles tivessem tido esse conhecimento, talvez seria diferente. Então, assim, cada perfil tem as suas coisas, os seus dons que vêm, o que ele gosta, o que te motiva, e tem o que te estressa. E quando o perfil 9 entende que o conflito estressa, ele não vai assumir uma posição que vai gerar conflito. Agora, o 9 pode ser um destaque no mundo? Pode. Nós temos um exemplo, o jogador, o Messi, é o melhor jogador do mundo. É um perfil 9. É um líder em campo? Ele pode ser um destaque naquilo que ele faz? Claro que pode. Aí eu pergunto para você, quanto tempo tem o Messi de jogo? Quantas vezes ele foi considerado o melhor jogador do mundo? Você sabe me dizer quantos cartões vermelhos ele ganhou até hoje? Quem sabe? Quem acertar ganha um presente. Vamos lá, as primeiras três respostas. Não vale pesquisar no Google, tá? Aí é sacanagem. Eu chutaria que nenhum. Nenhum? Errou. Mais alguém? Palpite? Três. Errou também. Mais um. Não perde nada, gente. Tá, acabou o tempo. Você não vai pesquisar. Hã? 50 cartões, né? Olha,
Gente, são gente, jogador de futebol. O cara tem 20 anos de profissão como jogador de futebol. Ele joga toda semana, gente. Toda, né? Cartão vermelho você ganha. Quantos jogos que você assiste que não tem o cartão vermelho? Quantas semanas que você assiste? O Messi ganhou 2 cartões. Ao longo de todos esses jogos, durante tantos anos, toda a vida dele como profissional, ele ganhou 2 cartões vermelhos. Então, é uma pessoa que vai para o conflito, ele tem garra, ele joga muito bem, mas ele não é uma pessoa de briga. Ronaldo Fenômeno, perfil 9, muitas vezes, aí você começa a entender na Copa lá, as dores de barriga dele e tal, um monte de coisa que aconteceu. É um perfil que não vai para o conflito. Não quer briga. Mas, enfim, é isso. Você tem diversos tipos de liderança, diversos tipos de personalidade. O pessoal que está pedindo teste, vou colocar o site, vou colocar o teste também para quem quiser fazer. Essa semana eu escrevi um artigo, né, que o pessoal estava pedindo. Vou fazer de todos os candidatos à presidência assim que eu tiver um tempo. Meu tempo é bem corrido, mas eu vou, ao longo da campanha, eu quero falar de todos eles, né? Não vou fazer campanha para nenhum, quero falar do tipo de personalidade e das características comportamentais. Não é questão de fazer, defender esse candidato ou defender aquele. Então, essa semana, semana passada, comecei a gravar, pesquisar alguns vídeos, ver, e essa semana eu fiz um estudo da personalidade do Jair Bolsonaro. Então, vou ver se hoje ou amanhã eu consigo postar já um vídeo dizendo, né, para vocês entenderem um pouquinho do perfil, das motivações, o que que leva ele a ter essa impulsividade, essas características do perfil dele. Bom, Luísa, mas agradecendo a sua participação aí. E só por último, assim, como é que o pessoal faz para encontrar você, assim, nas redes sociais? Puder depois postar... Isso, eu posso postar no grupo, Olimar. Isso, posso postar no grupo, o site, e Instagram, essas coisas? Canais do YouTube, o Facebook e tudo? Sim. Beleza, então. A gente está começando, porque tudo isso leva muito tempo para fazer. Canal do YouTube, gravar vídeo, gravar coisas, mas a gente tem o trabalho com o professor de Cascavel também, né? Até ontem a gente estava numa turma lá da Gallery, que a gente está dando um curso para uma empresa, uma transportadora, né? Que eles querem que todos os funcionários tenham um entendimento melhor e tudo, e a gente está trabalhando com isso agora. Aí a gente trabalha junto, às vezes ele vem para cá, eu vou para lá, aí eu coloco as nossas informações também. Beleza. Bom, gente, já passamos aqui 34 minutos do nosso tempo. Muita pergunta, muita informação. Loiva, muito obrigado novamente aí e agradecemos a todos aí pela participação aí, tá? Tchau a todos. Gente, obrigada pela oportunidade, tá? Obrigada, Nilmar, pelo convite. Agradeço a todos. A Nara tá levantando a mãozinha ali. Ela bateu palmas aí. Obrigada, pessoal, tá? E qualquer dúvida, a gente vai conversando, podem me mandar também no particular, se tiverem alguma dúvida a mais, a gente vai conversando, tá bom? Maravilha.